Olá, minhas alunas lindas, como é que estão vocês? Vamos para mais uma aulinha hoje. Hoje eu vou dar uma aulinha para as iniciantes, as pessoas que querem entrar nesse ramo lindo do artesanato. Então, eu vou passar para vocês uma peça bem básica, uma caixinha. Vocês podem estar fazendo agora, nessa época agora de Natal, né, para estar presenteando. Então, vamos lá? Aqui precisamos de uma caixinha de MDF. Eu quero falar com vocês que existe um MDF clarinho, que é esse que eu estou usando. E existe um MDF escuro. Não comprem aquele MDF escuro, ele é mais barato. Porém, você precisa dar muita demão de tinta. Você acaba gastando muito produto, não compensa, tá bom? Então, compre esse MDF clarinho. Aqui, um paninho para poder estar enxugando o nosso pincel, de preferência uma malha. Eu gosto de usar malha porque não solta pelinhos, né? Aqui um vidrinho com água para a gente estar limpando o nosso pincel. Um pincel de pelo macio. Esse aqui eu estou usando o Tigre, referência 181, número 16. Pode ser o da Condor também, desde que seja pelo macio. Porque o pelo duro, ele arranha o MDF e a pintura fica feia, tá bom? Eu uso essa lixa d'água 180. Ela vem a folha assim, grande. Esses produtos que eu vou passar para vocês, vocês encontram no meu site para venda, caso vocês não tenham na sua cidade. Então, essa lixa, você pode recortar ela em vários pedaços, deixando ela assim pequenininha. Desculpa, pessoal. Não tem necessidade de você estar usando a lixa grande. Então, você corta ela em pedaços pequenos para estar usando. Que assim a sua lixa dura bastante tempo. Aqui vamos usar para fazer o fundo, que a gente tem que dar uma base nesse MDF. Então, vamos usar para esse fundo a base para artesanato acrílica da Gato Preto. Por que a base acrílica da Gato Preto? Pessoal, essa marca é muito boa. Essa base, ela tem uma qualidade superior. Enquanto que você vai dar somente uma demão de tinta nessa caixinha para fazer a base, as outras tintas você costuma dar de 2 a 3 demãos. Então, a qualidade dos produtos da Gato Preto é muito superior. Por isso que eu sempre indico nas minhas aulas os produtos da Gato Preto. Porque você vai estar economizando o produto. Porque você não tem necessidade de estar colocando muito produto na peça. Então, aqui, ó, eu coloquei a base na minha bandejinha. Já deixei tudo prontinho para adiantar, para nossa aula não ficar muito longa. E vamos começar. Também quero falar com vocês sobre o rolinho. Para passar tanto a base como a pintura depois, pode ser feito com rolinho se você for fazer uma peça grande ou se você for fazer muitas peças, porque o rolinho vai mais rápido. Eu vou fazer para vocês com o rolinho em cima da tampa, para vocês aprenderem como que pinta com o rolinho. Mas é o que eu digo, só compensa se você for fazer uma peça grande ou várias peças, porque o rolinho gasta um pouquinho mais de tinta. Então, vamos fazer aqui na tampa. Aqui, ó, você tem que preencher o rolinho completamente de tinta. Você tem que preencher ele todinho. Rola ele na bandejinha. Tá vendo? Rola bem ele para ele deixar a tinta bem misturada. Vai na sua peça e passa. Com o rolinho é bem mais rápido. Por isso que eu falo, se você for fazer várias peças, ou se for uma peça grande, é melhor com o rolinho.
Ó, tá vendo? Rapidinho a gente pinta com o rolinho. Eu vou aproveitar que eu tô com o rolinho e vou fazer também as laterais da nossa caixinha, porque assim a gente vai mais rápido. E por dentro eu ensino vocês a fazer essa pintura no pincel. Então, aqui na nossa caixinha, vamos fazer a lateral dela. Tem que ficar bem branquinha, tá bom? Pode passar pra lá, pra cá, não tem importância. Aqui o lado, né, que você vai passar o rolinho, não faz diferença. Eu vou deixar no final do vídeo o meu site, caso você tenha interesse em estar comprando esse produto, que é um produto muito bom, eu tenho para venda em meu site, tá bom? Eu tenho certeza que se você usar essa base da Gato Preto, você não vai querer usar a base do concorrente mais, porque você vai ver a diferença, e realmente a diferença é muito grande, tá? O poder de cobertura dessa base é excelente. Eu sempre falo nas minhas aulas, eu iniciei no artesanato aos 12 anos, eu conheço, já usei muitos produtos, conheço vários, e realmente a qualidade da Gato Preto me surpreendeu. Não encontrei ainda um produto de qualidade com um preço bom como os produtos da Gato Preto. Porque além da qualidade, ela tem um preço excelente. Então vale a pena vocês comprarem um produto de qualidade para vocês tá fazendo o artesanato de vocês com qualidade, né? Porque afinal de contas é o nome da gente que tá em jogo. Então você tem que fazer uma clientela visando a qualidade do seu produto, da sua peça. A sua clientela tem que saber, poxa, eu vou comprar dessa pessoa porque essa pessoa trabalha com qualidade, o produto dela tem qualidade. Então a gente tem que visar muito isso quando a gente vai trabalhar com artesanato. Não adianta você trabalhar com um produto ruim, né? Bom, aqui tá vendo com o rolinho como foi rápido, ó. Agora por dentro eu vou ensinar vocês como que a gente pinta com pincel. Agora eu vou secar essa base, porque tudo no MDF você tem que pintar e secar para você fazer o próximo passo. Então eu tenho um soprador profissional, ele é muito quente, então você tem que tomar cuidado para poder estar secando essa peça. Se você não tem o soprador profissional, você pode usar um secador de cabelo, tá bom? Aí na sua casa você usa o secador de cabelo, demora um pouquinho mais para secar a peça, mas dá certo também. Porque se você for deixar secar naturalmente, demora muito, aí você acaba gastando muito tempo para terminar a sua peça. Pronto, já secou, tá vendo como é rápido? Eu vou aproveitar o meu rolinho sujo e vou pintar essa parte lateral aqui da minha tampinha também. Como eu disse, o rolinho é mais rápido, então eu vou aproveitar essa oportunidade do rolinho com tinta e vou fazer essa lateral. Lembrando que quando você usar o rolinho ou mesmo o pincel, acabou de usar, coloca dentro da água para poder não estragar o seu rolinho e o seu pincel. Porque se ele endurecer de tinta, você não consegue recuperar mais, tá bom? Então, acabou de usar, já coloca na água. Se você não tiver tempo de lavar
Naquele momento, você deixa dentro do vidrinho com água, que é o que eu vou fazer aqui agora. E depois você lava, pelo menos dentro do vidrinho com água, o seu rolinho não vai secar. Então, eu vou colocar ele aqui de molho no meu vidrinho. Pra gente continuar a nossa aula. A nossa caixinha já está seca. Vamos, então, aprender a pintar com o pincel. Ó, coloca bastante tinta no pincel. Aqui, ó. Tá vendo? Você tem que tomar cuidado para não deixar formar aqueles bolos de tinta. E estica bem também essa tinta. Tá vendo como essa base é boa? Olha como que ela estica bem. Dá pra você pintar bastante coisa. Ela tem uma viscosidade muito boa. Você não pode deixar ela muito grossa, porque senão na hora de secar ela trinca. Quando você secar a sua peça e ela trincar, é porque foi excesso de tinta, tá? Com o pincel, a pintura não fica tão certinha como quando a gente faz no rolinho. Vai ficar as marquinhas da cerda do pincel, isso é normal, tá? Não tem importância. Ó, tô esticando bem para não ter o perigo de na hora de secar ela rachar. Olha. Vamos dar uma secadinha rápida para poder pintar as laterais. Vendo? Vamos pegar mais tinta e vamos estar fazendo essa lateral aqui, ó. Puxa pra frente, porque assim não forma aqueles bolos de tinta aqui na frente da caixinha. Então, você puxa sempre pra frente pra tá evitando de formar, né, esses acúmulos de tinta. Ali no fundo também eu vou puxar mais um pouquinho para não deixar acúmulo de tinta entre a lateral e o fundo. Tá vendo? Puxa para cima, porque na curvinha ali da caixinha não fica acúmulo de tinta. Muito fácil, não é mesmo? Então, vamos fazer as outras três laterais. Vamos pintar aqui também essa parte de cima. Ó, na hora que a gente pinta a parte de cima, você vai ver que aqui, ó, ficou excesso de tinta. Você vem e tira. Não deixa excesso de tinta, nem de um lado e nem de outro. Tira o excesso todinho. Então, vamos fazer as laterais, todas as laterais da caixinha. Daqui a pouco a gente volta. Bem, voltando então com a nossa caixinha toda pintada, já sequei. Vocês podem ver que aqui, onde foi pintado com o rolinho, fica uma pintura mais uniforme, mais certinha, tá vendo? Dentro, pintei com o pincel, ele fica com as marquinhas da cerda do pincel, não tem importância. Essa fase aqui da base, isso daqui não faz muita diferença, tá bom, pessoal? Aqui a caixinha também, o importante é que ela fique bem branquinha, vocês podem ver que tá bem branquinho. E essa base, como eu falei, o bom dela é isso, que uma demão somente é o suficiente para sua peça ficar bem branquinha. Agora eu vou mostrar para vocês outro diferencial dessa base. Nós vamos pegar a nossa lixa d'água e vamos lixar toda essa peça para que ela fique bem lisinha. Você pode passar a mão na sua peça, você vai perceber que ela é um pouco áspera. Então, aqui, não precisa fazer força, tá? Você pode lixar sem fazer força. Ó, você vai perceber que a sua peça ficou bem lisinha. E outra coisa que eu quero mostrar pra vocês, o diferencial dessa base acrílica da Gato Preto. Ó, ela não solta aquele monte de pó que as outras bases soltam. Você tá vendo que a minha mão ficou só um pouquinho branca, ó. Aqui, ó.
não tem aquele pó todo que as outras bases soltam. Então, para quem é alérgico, essa base é excelente. Não só para quem é alérgico, né? Para qualquer pessoa. É muito boa mesmo. Lixa toda a lateral. Ó, não precisa fazer muita força, ela já fica lisinha. E vamos lixar a parte de dentro também. Aqui não tem necessidade de eu estar fazendo essa parte, porque senão o vídeo acaba ficando muito longo. Mas é isso daí. É, alguns locais vai tirar um pouco da base, não sei se tá dando pra ver no vídeo. Vai sair, vai ficar aparecendo o pretinho da caixa, não tem importância, isso é normal na hora que você lixa. Por isso que não tem necessidade de fazer muita força com essa base. Assim, não desgasta tanto a pintura. Mas isso daqui ficar assim é natural. Essas bordas aqui do MDF, que ficam as bordas grossas, você tira tudo na lixa. Ó, lixa em cima, lixa na lateral, lixa em cima e lixa dentro. Então, aqui, ó, fica toda lisinha. Fica sem aquela aspereza do MDF. Isso você faz na volta da caixinha todinha e na volta da tampinha, lixa tudo por dentro. Então, a nossa caixinha tá pronta, preparada, com a base de fundo, prontinha para receber a pintura. Essa caixinha, nós vamos fazer com o tema natalino. Então, vocês vão assistir a próxima aula, como que a gente vai estar preparando essa caixinha agora para você presentear no Natal ou para você vender para ganhar um dinheiro extra, né? Muito bom, né? Então, a gente se encontra na próxima aulinha. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, vocês que estão iniciando nessa arte maravilhosa do artesanato, dá um joinha aí para mim embaixo do vídeo, deixa seu comentário, porque eu vou amar saber se vocês estão gostando das minhas dicas ou não. Por enquanto, um beijinho para todos e a gente se encontra na próxima aula, tá bom?